Após 5 etapas, o Campeonato Paraibano chegou à capital do forró, Campina Grande, para a sua 6ª etapa, a 25ª prova fora de estrada de Campina Grande. O evento aconteceu na Fazenda Santana, no distrito de Galante, que contou com as categorias Autocross, Diesel, Força Livre e Jeep. A pista foi aberta às 10 horas e as máquinas já começaram a voar abaixo na pista, com a categoria Autocross com os pilotos do Gessé, Jairo, Alexandre, Edivaldo, Stanley e Érica. Durante todo o dia as máquinas puderam voar abaixo na pista, mas a categoria que andou mais foi a categoria Jeep, que contou com os pilotos Diego, Davi Caboclo, Wagner Viana, Ivonaldo, Júnior e Jarbas. Everybody get fun, let me see you pumping your fist. Tip you up in the back row when you're rocking with this. Come on, keeping your speaker knocking, jumping, banging, bumping, blazing hot, calling all freaks. Calling all freaks now. Yo, calling all. Calling all freaks now. That's right. Estamos aqui com o Zé Futuca lá de Natal, que representa aqui PR8 de Jaralto, Martesol. Primeiro lugar, categoria Diesel, veio lá do Rio Grande do Norte, Paraíba. Primeiro lugar, parabéns, Zé Futuca, pela belíssima volta aqui na categoria Diesel. Agradecer minha equipe R8, né, meu mecânico Lito. Hoje o carro estava perfeito, a pista muito boa, parabéns aí o pessoal do evento, né, a cidade maravilhosa. Doido para ir para dançar um forrozinho, mas agora tirei primeiro, agora a mulher disse que liberou, pode dançar forró. Valeu a equipe também, a equipe da TV Off-Road, sempre acompanhando os maiores eventos do Brasil, né? Neto que estava ontem na Bahia, já está hoje aqui. Então, Lagoa de Pedra, estamos esperando vocês. Beleza, aí você TV Off-Road, nos bastidores de cima, TV Off-Road, levando você aos maiores eventos do Brasil. Já na categoria Diesel, tivemos os pilotos Zé Futuca, Adeilson, Júnior Meira, Rodrigo e o Bruno.
É isso aí, nos bastidores desse grande evento aqui, estamos com o líder do campeonato da categoria Força Livre no Paraibano, nosso amigo Felipe Bronzeado, que não competiu no seu carro, que ainda está em fase preparando a máquina ainda, mas competiu no carro, nosso amigo Davi Gabo ficou em segundo lugar, mas primeiro lugar no campeonato, pois o primeiro lugar não é do campeonato. Parabéns a você pela disputa aqui na cidade de Campina Grande, sexta etapa do campeonato paraibano. É isso aí, Neto. Quero agradecer ao pessoal, o público presente e dizer que a etapa de Campina Grande, Lagartixa está de parabéns. E é isso aí, o campeonato ainda está na metade. Eu quero convidar o pessoal para vir assistir também você de antemão já em Guarabira. A nossa etapa vai ser em outubro. E é isso aí, bola para frente. Beleza, aí você TV Off-Road, nos bastidores, TV Off-Road sempre levando você aos maiores eventos do Brasil. A Força Livre foi a categoria que contou com o maior número de pilotos. Contamos com os pilotos Menininho, Adeilson, Sandro Nunes, Ivanildo, Rogério, Rafael, Bruno, Felipe Bronzeado e o Tota. Mas quem se deu bem nas categorias foram os pilotos do Rio Grande do Norte, que vieram e levaram o primeiro lugar da categoria Jeep, Força Livre e Diesel. E na Autocross, o piloto pernambucano. E ficou assim o pódio da categoria Autocross. Em sexto colocado a Érica, em quinto Stanley, quarto colocado Edivaldo, terceiro Alexandre, segundo Jairo e em primeiro o Gessé. Já na categoria Jeep, em quinto lugar ficou o Júnior da Arte Design, em quarto colocado Ivonaldo, em terceiro Wagner Viana, em segundo Davi Caboclo e em primeiro o Diego. Já na categoria Diesel, em quinto colocado ficou o Bruno, em quarto colocado o Rodrigo, em terceiro Júnior Meira, segundo Adeilson e em primeiro Zé Futuca. Já na categoria Força Livre, em quinto colocado ficou o Rogério de Barra de Santa Rosa, em quarto colocado o Rafael de São Miguel do Gostoso, Rio Grande do Norte, em terceiro Bruno Sucata de Campina Grande, em segundo colocado o Felipe Bronzeado da cidade de Alagoa Grande e em primeiro lugar ficou o Tota de Natal, Rio Grande do Norte. E assim foi, 25ª prova fora de estrada de Campina Grande, vale pela sexta etapa do campeonato paraibano e que vem a sétima etapa na cidade de Solânia nos dias 29 e 30 de julho. TV Off-Road sempre levando você aos maiores eventos do Brasil. Finalizando o evento aqui, 25 anos de história aqui na cidade de Campina Grande, nosso amigo Chico Lagartixa como presidente do Jeep Clube, realizando esse grande evento, sexta etapa do campeonato paraibano. Parabéns a você, Lagartixa, pelo belíssimo evento. Veio pilotos de todo o Norte e Nordeste aqui participar desse grande evento aqui em Campina Grande, que nesse mês não só se transformou na capital do forró, mas também na capital do off-road brasileiro. Parabéns. Agradeço a todos que vieram e os que não vieram também. E próximo ano estaremos aí de novo. Beleza, Lagartixa, ele fala muito assim mesmo, mas a gente boa, tamo junto aí, você TV Off-Road, convidar vocês para o próximo final de semana lá em Garanhuns, Pernambuco, aí você TV Off-Road, sempre levando você aos maiores eventos do Brasil.